dois jovens foram baleados no bairro Vila Boa Esperança, zona sudeste da capital. As vítimas estavam conversando na porta de casa quando foram abordados por criminosos que estavam em um carro e meteram bala. Ei! O repórter é ele, ponto 50, lasca a bala! Um tiroteio foi registrado nesta noite de terça-feira. O fato se deu no conjunto Boa Esperança, região sudeste de Teresina. Segundo as informações, dois jovens, um deles identificado como Gustavo e o outro identificado como João Pedro, estariam sentados em frente a uma residência, quando elementos em um Corolla de cor prata chegaram e começaram a efetuar disparos contra a vítima. Ambos os jovens foram atingidos na região das pernas e também nos braços. Os mesmos foram encaminhados para os hospitais pelos populares. Gustavo, mais grave, foi encaminhado para o Hospital de Urgências de Teresina. Ele teria sido alvejado na região das pernas e perdido muito sangue. Já o João Pedro teria sido encaminhado para a UPA do Renascença, aonde passou aí por todos os exames. O mesmo foi baleado em um dos braços e também nas pernas. Conversamos com o tenente Quixaba, que contou detalhes em relação a este caso envolvendo esse tiroteio. A informação que nos chegou aqui é um veículo de cor prata, né, marca Corolla, desceram os elementos encapuzados e lá, no bar, próximo ao Bar da Sonha, os elementos começaram a disparar, vindo a alvejar dois elementos, né, dois cidadãos. Tem uma informação concreta que esse mesmo veículo, essa marca cor prata, esse Corolla, semana passada ele alvejou um rapaz lá no Alto da Refeição. Nós aqui, a viatura do 8º Batalhão, todos os Corolla prata, a gente está fazendo abordagem. Acredito que ele já sabia o alvo que ele iria atirar. Agora a investigação fica a critério da Polícia Civil para tentar localizar os autores desses tiros e também saber a motivação dessa tentativa de homicídio na zona sudeste de Teresina. E é mais uma que você acompanha pela Agência Repórter.50 para a TV Antena 10.